Bom, hoje estou aqui em Cornélio Procópio, eu, Marcelo Jegues, historiador, meu grande amigo, Luizinho, jogador de futebol profissional. O pai dele eu vi, ele não vi nascer, porque quando você nasceu eu já tinha saído de lá, né? Eu joguei futebol em Sertanejo em 1962. 62? Vim de Ribeirão Preto. Joguei lá de Ribeirão Preto. Eu e o Caibá, aquele goleiro que você está na foto. Trouxe. Sertanejo, para voltar no primeiro ano, porque não era uma cidade pequenininha, mas uma cidade que tinha tantas pessoas amigas, assim você ia fazendo amizade, passava os corvos e tal, né? Aí encontrei, depois de 6 meses, rapaz, naquele pedacinho, fui achar com o Leonido. Galera de lá. E daí, Luizinho, o pessoal sabia, teu nome completo? Meu nome é Luiz Porfírio da Silva. Você nasceu em Ribeirão Preto mesmo? Eu nasci em Cajuru, pertinho de Ribeirão Preto, agora fui criado em Ribeirão Preto. E aí você começou sua carreira no futebol em Cajuru? Lá em Cajuru. Como é que foi? Você jogava que posição? 53. Você jogava que posição? Infantil, ponta esquerda. Começou lá no infantil? Eu fiquei sempre ponta esquerda, ponta direita. A ponta esquerda você sabe que é o primeiro a sair, né? Porque é uma posição tão difícil, quando o treinador vai fazer uma pergunta, uma troca, né? Sai ponta esquerda. Agora o cara é expulso, né? Tira o ponta esquerda e põe o goleiro, né? Então... Mas o Cajuruense era um time profissional? Era amador. Depois passou para a terceira divisão. Profissional terceira divisão. E o Teixeira me acompanha desde lá. Tanto o Teza também. O Teza foi aluno, fomos alunos na mesma escola, né? Em 1948. Tinha 10 anos. O Teza é um ano mais velho. E aí ficamos, aí depois fui para Cajuru, fiquei 6 anos em Cajuru. Em 1949 voltei para Ribeirão Preto, no Nacional, jogamos junto. Nacional era a terceira divisão. Interessante que a terceira divisão disputava de manhã. É isso aí, 50 anos atrás. 50 anos atrás. E aí vim para Sertanejo. Sertanejo, eu joguei um ano aqui em Coronel. Não foi um ano, foi na verdade 6 meses. Aí deu um pagamento de sair, o pessoal estourou todo mundo, né? Até o comercial acabou afundando, né? Então, como é que foi? Vamos voltar no sertanejo. Como é que foi aquela experiência? Vocês jogaram 2 anos pelo Paranaense na chave do Setentrião, que chamava Norte Velho. O sertanejo foi um time montado assim de jogadores jovens, né? Então, o mais velho, 30 anos, era o... Como é que ele chamava, meu Deus? Bom, o mais velho era o 30 anos. Um só. E depois veio o Toninho, meia direita, lá para nós jogar da meia esquerda. Teixeira, Caibá. Foi um time que, quando entrou no torneio, isso em Acarezinho, o pessoal começou a ser time do mato. Olha que começou o jogo com Santa Marina, que tem cara 15 minutos. Aí agora, né? 15 por 15. Começou o jogo com Pedro Vilela, um estádio. Um nível muito bom, né? Um toque, e eu tive uma infelicidade porque saí na cara do goleiro e aquela que você dá aquele toquinho, ela lá, nem na trave nem no gol, né? Saiu pertinho, mas não entrou. Eu joguei fora a possibilidade de classificar. E nos pênaltis nós perdemos. Tassilo jogou 3, o goleiro defendeu 2. O Caibar defendeu 1, mas ele marcou 2, né? Então foi uma passagem boa porque tem uma história que você não sabe se é aconteceu em 1962. O Sertanejo ficou em quarto lugar. 62? Então veja bem, era Esportivo Jacarezinho, 2 times de Camaraense, Operário, Siqueira Campos, Joaquim Tava, Pertagorense, Santa Mariana, Ribeirão Claro. Ribeirão Claro. E, então, aconteceu o seguinte, no segundo turno, voltava a zero, primeiro turno voltou, então o campeão do primeiro turno foi a Esportiva de Sociedade Esportiva Camaraense. Camaraense. Foi o campeão. No segundo turno, teve um jogo, era dia 11 de novembro, e o treinador me chamou, disse, olha, Jairzinho, tem um cidadão aí oferecendo 50 mil para nós ganhar o jogo. Então eu vou dar 8 mil para... A minha espinha dorsal. Era o Teixeira, o Teza, o Zé das Fontes, um grande jogador. Toninho e eu. 8 mil cada um,
Daí o 40, 10 mil era dele. Só que você não fala com ninguém, porque senão eles vão falar que nós somos mercenários. Então, nem pro Teixeira. Ah, tudo bem. Filho, um jogo difícil, ele falou assim, hoje eu sou o capitão. Aquele capitão não tinha braçadeira, não tinha nada mais, sei que falar com o juiz, aquela coisa toda, e comandava o pessoal. Filho, foi um dos jogos que eu mais corri. Eu cruzei uma bola da ponta esquerda, no gol do fundo em sertanejo. E o Teza chutou fora, errou o chute, furou. Aí eu dava, bati nas costas dele e falei, vai sair outro aí, você vai fazer. Pra poder dar um ânimo a ele. E ele fez mesmo. Do mesmo, se tivesse um vídeo dele, Marcelo, você ia falar, é o que aconteceu. É. E ele fez o gol. Vai, vamos. Fizemos 2-1. Eles vai, empata o jogo. Faltando uns 5 minutos, mais ou menos, 6 minutos, o Teixeira matou a bola no peito, assim, e cheio de pose, de calcanhar pro goleiro. O goleiro bravo. O japonês que tinha feito 2-1, pegou a bola, rapaz, e foi pro goleiro e ficou fora. Na saída da bola tem a capitã do futebol, quem não faz dela. Na saída da bola, nós apontamos uma correria desgramada no contra-ataque e o Cabaça cruzou e o Teza fez o gol. Menino, eu olhei assim, eu falei, vai bater na trave, vou matar no peito e vou fazer o meu nome. Ela entrou direto. Ele ficou caído lá, falei, não levanta. Bom, história, resumindo a história, 20 anos depois, encontramos numa propriedade que eu tinha rural lá em Tamarana, os quatro, eu, Teza, Teixeira, José Fagundes. Eu puxei essa prosa, falei, poxa vida, vocês lembram um jogo assim contra o Taborense? Taborense não vai gostar, mas é a camisa do Flamengo. Resultado. Aconteceu, eu não recebi. Eu nunca vi esse bem assim. Aconteceu. Que é isso, rapaz? E quando terminou o jogo, o cara deu com a fofa. O treinador. Ele sumiu. E quando nós chegamos, cheguei na República, puxou um punhado assim, me deu 8 mil. Até deixei com o dinheiro dentro, entendeu? Vai guardando pra mim. Pensei depois, falei, mas quando vem vai pra Marília, de quê? Se não tinha ônibus mais, né? Ele disse assim, não. Petro Velho vai de taque. Ele levou 42, porque ninguém recebeu, só eu. Você vê, coisa do futebol. Se eu contar, ele vai pra que mentira. Porque você pode testemunhar o Teixeira, e ninguém recebeu. Então, é só as histórias do futebol. Luizinho, vamos parar esse primeiro bloco agora e vamos fazer a outra. Aqui de novo, Luizinho, nas histórias do gostoso, do tempo do recreativo do sertanejo e tal. Na tua sequência, então, no sertanejo, você veio pro comercial, jogou um pouco aí aqui. Aí encerrei a carreira. Aí encerrou aqui? Encerrei aqui. Aí eu joguei mais porque era o meu emprego no Café do Paraná, né? Aí deixei no futebol. Eu joguei pra sertanejo, assim, amistosamente. Mas, então, voltando ao futebol. Sertanejo marcou, porque ninguém esperava que uma cidade daquela pudesse ter um time profissional, né? Profissional que ela conseguiu montar. Né? E o jogador da cidade, lá tinha uns 4, 5 jogadores bons. Né? Gostaria que você lembrasse Tassilo, o nome do pessoal. Né? Walter, Tassilo, Totó, Fernandes, Maurinho, o Jaime, esse pessoal, o Pelé, o que bom. Tassilo, já falou, né? Então, veja você, Teixeira também estava na cidade, né? E foi uma passagem gostosa, né? Foi muito bom ter conhecido teu pai e hoje estar aqui com vocês. Para mim, é uma coisa que eu não esperava passar por um detalhe desse, né? Eu vi teu site lá na internet e é importante que um jovem se interesse por coisas de ontem, né? Porque lá em Cajuru tem um jornal, isso aí é o Túnel do Tempo. Então sempre a gente estava aparecendo lá, né? Embora você vê 50 anos atrás, né? Trazia as recordações. Então, nem eu sabia que existia, que teve esse time que foi profissional. É que eu gosto de futebol, fui pesquisando, então, através da amizade. Um dos primeiros foi o nosso amigo Eliud, depois o Totó, que passou muita foto. E aí, já tinha ido antes, tá Fabrete, né? Já tinha ido da muito bom indo, né? E importante é resgatar, né? Eu espero que a gente consiga fazer aquele jogo que eu comentei com você, quero fazer uma homenagem a vocês lá. E, se Deus quiser. Mas vai dar certo. Se Deus quer. Eu quero que Deus te abençoe, te guarde e te dê bastante, assim,
força para conseguir os detalhes que você está procurando e que Deus te ilumine. Porque é difícil o jovem se interessar por coisa de novo. Então, o cara meio louco pro futebol agora, eu comecei. Queria saber mais ou menos se você lembra mais ou menos quantos gols você fez? Era ponto esquerdo, ou fazia gol também? Assim, eu não fiz muito gol não, mas desse campeonato eu fiz 12 gols. Nesse primeiro? No primeiro campeonato. O segundo eu já não disputei, porque eu fui para Ribeirão Preto. Ah, você foi para Ribeirão Preto. Eu fiz meio ano, né? Eu fiz 12, rapaz. Tem uma outra história que depois eu fora da... Não, pode falar, né? Se você quiser lembrar algum gol aí pra gente saber qual foi. Pra mim, o jogo mais importante foi esse, 3-2, né? Esse gol do Teza, né? Foi importante porque nos deu, assim, uma alegria tão grande, porque eu, como capitão e o treinador, né? Eu ganhava 8 mil por mês. Eu ganhei de bicho um salário, pô. Então, jogo, né? Foi gratificante. E qual as cores que era a camisa do Recreativo? Igual a Ferroviária de Araraquara. Você era um... Então, eu já vi umas que era preto e branco? Calção branco, meia roxa, né? Camiseta roxa. Era roxa. E manguinha assim, detalhe branco. Eu tenho uma fotografia lá, eu quero ver se eu transformo ela em colorida, porque ela está mais ou menos colorida, vai te dar... Mas conta um gol que você lembra, é importante só lembrar, sertaneja no Campeonato Paranaense. O gol assim, que eu me recordo foi um gol que eu fiz em Santa Cruz da Platina, perdendo 3-1. Mas o goleiro era um goleiro profissional muito bom. E foi um lance que eu corri para receber a bola, mas deixei ela passar. Sabe? Na entrada da área, deixei passar e virei. Saí sozinho, toquei pro Teza, voltou no meio, peguei de pé esquerdo no meio do gol, mas saiu com a cara do Leandro. Foi o gol mais bonito que eu acho, assim, que eu fiz, né? Fez algum de vitória aqui, você lembra? É o Cajuru Nacional, né? O que sempre interessante é o seguinte, eu servia. Uma posição que eu dava o passe para o cara fazer. Eu preferia ver o cara fazer o gol do que procurar fazer, né? E tem um gol também que eu nunca mais esqueci. Foi um gol em Cajuru, um jogo difícil. E eu cobri um escanteio e o torcedor gritando do lado da alambrada, Luizinho, fulano, que era o Monteiro, centroavante. E eu consegui botar a bola na cabeça do Monteiro. Ele não fez o gol, mas bateu na trave num rebote. Pegou de voleio e eu da linha de fundo, subi quando a rede fez aquele cartucho, né? Então foi um motivo de 60 anos atrás, desde quando veio na cabeça. E o futebol é uma coisa interessante, quem jogou tem as recordações, né? Então, às vezes você está dormindo, quantas vezes eu chutei minha mulher, né? Você lembra das coisas, né? E chutava, hoje não, mas na época... É interessante que cada um tem uma história, né, vizinho? Você lembra de umas coisas, outro amigo lembra de outras. E vamos finalizar agora? Luizinho, obrigado. Muito bem, eu te agradeço. Eu criei uma frase, vou te dizer para você agora. Luizinho, você faz parte da história do futebol. Inclusive, o Recreativo Sertanejo e eu, seu amigo Marcelo Diego, não vou deixar sua história ser esquecida, através do arquivo nosso. Eu te agradeço. É que você deixasse uma mensagem curta para os teus amigos. Uma pena de eu não tiver nascer, porque você é tão jovem e eu já não estava mais lá, né? Mas continue assim. Eu valeu, Tom. Felicidade. Nessa. A você também, meus agradecimentos. Tava quase fechando, né, cara?